Bom dia, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, diretamente aqui, né, do estádio de São Januário, aqui nessa fachada extraordinária, essa linda fachada aqui, ó, que é a fachada de São Januário, né, esse escudo maravilhoso aqui. Estamos aqui, já aqui na concentração para a partida Vasco e Chapecoense, a estreia de Alex Teixeira. A gente vai falar sobre essa partida, né? Vocês viram aí as fotos aí de amigos que eu conheci ontem lá no Shopping Nova América. Mandar um abraço a eles aí, né? Um grande abraço a esses inscritos aí que cada dia mais fazem meu canal, né, crescer e incentivar, né, essa pessoa aqui, o Russo, a prosseguir com o canal com toda certeza. O jogo de mais tarde vai ter a estreia aí de Alex Teixeira, né? A nossa joia rara, que saiu lá em 2009 para ir para o futebol, né, russo, e depois passou por vários clubes aí da China e vários clubes, né, que o Alex Teixeira jogou. Ficou 10 anos fora e está retornando hoje, e a sua estreia é hoje, né, num jogo que o Vasco hoje precisa dessa vitória, né, que o Vasco ontem teve um resultado importante, um empate no Cruzeiro. O Vasco já ia tirar 2 pontos em relação ao Cruzeiro aí nessa briga aí, do título da Série B. Mas a intenção realmente hoje do Vasco é ficar entre os 4 e abrir essa vantagem ao 5º colocado. E a vitória hoje em cima da Chapecoense é um resultado muito importante para ratificar aí o Vasco cada vez mais ser esse candidato entre os 4 a subir a elite do futebol brasileiro para o ano de 2023. Estamos aqui, vocês estão vendo aqui, ó, diretamente aqui de São Januário, né, o movimento ainda... É o movimento ainda fraco. Daqui a pouquinho, a partir das 10 horas, vai começar a chegar alguns torcedores aí. Aí a partir do meio-dia, aí vai vir uma grande massa de torcedores vascaínos para esse jogo aí muito importante hoje aqui de São Januário. A gente está com o canal aqui cedo, né, para cobrir, né, esse jogo. Mais tarde a gente vai ter uma live meio-dia, onde a gente vai filmar o ônibus, a gente vai entrevistar torcedores, né, e a gente vai estar aqui desde cedo, né, até mais tarde, com essa cobertura aqui do canal Russo Vascaíno, no canal também Alô Vasco da Gama e Democracia Vasco, nesse jogo muito importante, na estreia do Alex Teixeira aqui, né, nesse jogo contra a Chapecoense em São Januário. Estamos apoiando aí o Emílio Faro ser efetivado como técnico, que tem um padrão tático muito bom em equipe, com o Andrei Santos arrebentando na partida e o garoto Aguinaldo também entrando muito bem. Então a gente acredita que o Vasco vai subir de produção, principalmente hoje com a estreia do Alex Teixeira, com o Andrei Santos arrebentando, com o Aguinaldo entrando aí, entrando muito bem, e com o técnico Emílio Faro dando um padrão tático à equipe cruzmaltina. Daqui a pouquinho a gente vai estar fazendo uma live também aqui, antes do pré-jogo, aqui só para ter a concentração aí, um café da manhã. Esse café da manhã aqui também de vídeo, um café da manhã também de uma livezinha bem rápida aqui, para a gente estar vendo essa concentração para essa partida Vasco e Chapecoense, aqui diretamente do gigante da colina histórica do Clube de Regatas Vasco da Gama, o estádio de São Januário. Daqui a pouquinho a gente volta com essa live. Galera, um casaca no coração de todos. Saudações cruzmaltinas a todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha. Em amor, em uma só instituição. Aqui, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Bom dia a todos. Uma ótima manhã de domingo. Vamos ficar aqui. Vasco! Vasco! Tamo junto, irmão. Grande abraço. Mas vamos ficar aqui o dia todo fazendo uma cobertura especial para essa partida muito importante hoje para o Vasco. Se Deus quiser vencer, com a estreia do Alex Teixeira e a efetivação aí do Emílio Faro como treinador do Vasco. Canal Russo Vascaíno, Márcio Russo, diretamente de São Januário, para o canal Russo Vascaíno. Daqui a pouquinho a gente vai fazer uma cobertura completa aí desse jogo Vasco e Chapecoense, a estreia de Alex Teixeira. Um abraço a todos, galera. Grande abraço. Vasco!